Todo enrolado, parece, achando que a vida é um spa. Essa porra. Mano. Achando que a vida é um morango. Todo enroladinho. Vida dessa. 9 horas. 9 horas. 9 horas. Oxe, calma, acho que xuxa é esse. Bicho é ligeiro, né? Ah, eu tô pronto. E assim agora. Tá se redimindo um pouco, né? Onde é que eu tô? Nunca mais tu me acorde, miserável. Que no dia que eu acordo, eu não me disse que a gente tem um pra um pinico de mijo, pra encher de mijo, tacar na tua cara. É, 9 horas, o pastor reclamou que tá acordado ele. Bora, já. Trabalhar. Até eu tô morrendo de grito, tô indo, viado. Tu vai empurrar a chave de fundo. Fechando o parafuso. Ixi, Maria. E o rato, Maria, que tinha aqui, ó. Do tamanho do piá aí, ó. A barriga do rato. Como é que era a barriga dele? É? Vou mostrar a tua aí. Não, tem não, minha barriga tá bonita. Dormi 3 horas da manhã, velho. Não é que se fuder. Tá certo. Não me chama mais não, velho. Não chama mais não, me chama mais não. Cada um pro seu lugar, né? Quem foi que mijou aqui esse sangue puro aqui? A mina tá retada aqui, ó. Ainda bem que eu espanhol nenhum, só uso o meu dali. Obrigado de nada. Não vou falar mais nada, quando ficar zangado, haverá sinais. Haverá sinais. É mesmo, velho? Não, tá é louco, eu vim cuidar a fraca, velho. Agora é louco, mano. Mano, novo. Pegar suas roupas, por favor. Puta que pariu, mano. Não, é porque você não tá valendo é nada. Olá, menina! E aí? Garotinho de vovó, rapaz, ué? Eita! Mano, menina, vou lá. Tomar um cafezinho. Quer tomar um cafezinho, bora? Tem um café lá pra nós, lá na academia. É safado, ué? O café da manhã na academia. Eu sou novo integrante da escola de samba, filho. Eu faço parte da percussão hoje. Vai serrar a osca, velho. Ó. Tu vai serrar a osca com essa faca? Parabéns. Parabéns. Porra, o salão não carregou. Ele te ligou, foi? Mas é mal, mano. É esses dois aí, ó. Morrer queimado, acordar com a preguiça. We'll be right back.
outro ali, ó. Roberto! Tem um capim, não vou tocar não! Eu não vou tocar não! Pra não te machucar! Vamos tomar café? Ó! Vamos acordar o codorna agora que eu já te acordei! Bora acordar o codorna! Parabéns! Não, não vai fazer o trabalho hoje não! E daí também é coisa de errado isso aí! E aí solta, o codorna solta foguete. Isso aí, doutor, não. O codorna. Oh, a panela amassou porque eu vim te acordar. Acabei de deitar pra dormir, mas. Aí eu pego o foguete lá pra acordar ele. O foguete lá. Aquelas bombas lá. Aquela grossona assim. Pronto, pera aí. Pega lá. Não, Beto, pode vir, que sem você não é. Não tem graça. Codorna. Vai te ficar com amizade boa aqui na Mansão Maromba, viu, velho? Acordando o Beto, meu irmão. A moral ficou, foi boa agora. Ele trancou a porta de novo. Esse menino não foi diferente, não. Os caras me acordou lá, vocês viram, né? Acordaram, eles acordaram, né? E tipo assim, rapaz, eu e o Hércules tá com a moral com a galera hoje. A partir de hoje a gente tá sendo o cara mais amado da nossa vida. Mano do céu. Vai fazer o churrasco aí, ó. Tá com essa panela pra fazer o café. Porra. Será que chegou o caminhão já? Sei lá, já. Oi. O que tu acha dessa galera assim? Não, aí tô sem compromisso, né? Hã? Aí tô de boa. Tô de compromisso. Tô de compromisso, né? Bom dia, galera. Bom dia. Beleza? Tá tomando café, velho? Bom dia, mano. Beleza? Já me acordaram ali mal. Vou lá ver o outro. Poxa, acorda com a faca na mão, hein? Puxa essa panela aí. Eu bati a panela. Vou encerrar osso. Canela de café. Tá, viado. Olha o tamanho da bisnaguinha ali pra você tomar café. O quê? Olha o tamanho da bisnaguinha ali pra você tomar café da manhã. Cai de jejum, seu. Diabo! Caralho, a transportadora do Toguro agora, velho. Olha lá chegando lá o Muk lá. Olha o Muk que vai erguer as máquinas. Ei, tu me chamou pra quê, pô? Que Muk vai. Ai, meu Deus. Rapaz, que coisa de viajado, velho. Eu cheguei lá embaixo, ele dormiu todo o clima. Vou dar só de panela na cara, que nem no Free Fire. Querendo Free Fire. Rapaziada, é isso. Momento histórico pra Mansão Maromba. Estamos na primeira academia. Aqui da estrutura, aqui, ó. Aumentando. E. Olha o presente que chegou aqui pra nós aqui agora, ó. Carreta, ponta a ponta, cheio de nada. E o book aí pra erguer. E aqui nós estamos nessa parte. Mano, vai ter que ir aqui. O cara vai guardar na garagem ali, pô. Vizinho aqui. Já falei com ele já. Bora, avião! Tamanho da carreta. Como que entrou na rua essa carreta aí, amigo? Ah, a gente tem que dar um jeito sempre, né? Segura essa goiaba. E avião, decola avião, ah, agora sim. Hoje. Decola, filho. Hoje vai de leg day, já. Hoje você já vai estrear o leg day. Já vai estrear os leg hack. Vambora. Leg hack. Como já vai montar hoje? Vai ter treino. Leva a anilha. Treino de confraternização. Então, só vamos passar a cinta aqui, ó.
Não levar ela em deitado não. Chega lá e... Eu vou botar pra cima aqui, ó. Melhor. Mas depois, depois... Ela entra aqui, né? Ela, o braço dela... O braço dela vem até aqui, né? Porque tem umas pesadonas aí, cara. Tem umas 3 quilos, né? Mas aí a gente arrasta aqui, né? É. Mas pra gente trazer aqui, daí a gente bota aqui na pontinha. Pra... Mesma logística aqui. A gente deita ela. Daí a gente pega daqui, já sem parar, já leva pra lá, então. Viu? Vamos passar essa cinta aqui, ó. Viu? Bora, rapaziada! Bora! Foi, moleque. Feliz demais, hein, mano. Feliz é louco, mano. Mesma coisa que jogar a Copa do Mundo pra nós, mano. Imagina o homem lá como tá. É louco, mano. Você é louco. Feliz demais, mano. Tá louco. Gramado novo, pai. 1, 2, 3 e... Vai! É um lag, pô. Não, isso aí é remada pra cá. Remada. Aí, não devia levantar, velho. Achei que era a parte do lag. Dá ali, Gustavo, cuidado com a mão. Passou aí, passou? Deixa eu fazer a parte. A da lag a gente só tirou a da linha. Aí, isso é bom. Aqui, ó. Eu vou botar esse cara que não tá ajudando pra descer. Não, vai pra ficar mesmo. Vou botar pra descer. Não vai fazer comida? Não tá ajudando. Não, não, não precisa de comida. Vou não faz, não sabe nem fazer comida. Ó, o buraco. Devagar, buraco, devagar, buraco, aí. Buraco, olha pra mim, pô. Buraco, não tem como, essa máquina é pesada. Fica no meu lugar aqui, ó. Tá, tá seguro. Aí, ó, cuidado aí, ó. Passou, pá. Isso aqui é o quê? Deixa virado pra frente. Quer peito? É o contrário. Você quer peito? É, quer peito, peito reclinado. Pô, aqui? Melhor botar aqui no meio, né? Que não vai ficar de trás de mim. É, ó, abaixa essa parte aqui, ó. Isso. Abaixa essa parte. Suspende. Aí. Aí. Suspende ela aí. Magro, em viadagem, velho. Bora, baiano, o cara mais forte aqui, você. Bora, bora. Baiano, você não chegou aí tocando um terror aí, pô. Bora, cês... baiano. Ih, os caras tá com a câmera lá. Aí. Ei, bora, baiano, baiano é barril. Bora, baiano. Fala aqui. É o que, galho de goiaba? Essa porra aí fica doente uma aí, semana, mano, acaba falou tudo. Que essa falou parte, aí, essa cara, parte aqui, galho, ó, do pé dela, vira galho, ela pra cá, tá ligado? Galho de goiaba, eu falei pra ele que o leg, o treino ia ser doloroso, ele falou pra quem não tem perna. Isso aqui é uma gripezinha, nego. E eu sei o quê? Natural, ó. Não perdi nada. Não, eu tô crescendo com gripe. Com gripe? É. Ah, pá! Ei, deixa eu dizer uma coisa. Nós pegamos a moral da porra com a casa hoje que a gente foi acordar os caras, viu? Beto tá gostando da casa da gente. Mentira, você tava junto. Não, eu tava junto? Eu só tava olhando. É. Eu tava de testemunha a favor dele. Traz isso pra cá, ó. Os pés dele pra cá, mano. Como é que eu vou tirar lá? Aí, segura aí. Parou, parou, parou! Tô segurando o braço aí, ó. Levanta um pouquinho. Você já tá no braço, velho. Não, bora aí. É que viado esse cara, rapaz. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ó. Vai rápido, vamos contratar, viu? Vai ter que pagar uma creatina no pré-treino por dia, tá ótimo. Por dia tu vai morrer, tio. Tá bom.
Ele vai tomar tudo aqui, mano. Eu vou lá ver ele. Que porra é essa? Já pouco eu fiquei pensando. Que coisa é essa, velho? E aquele lag lá, vai usar? É louco, mano. Caralho. Ei, dinheiro, viado. Que é a esperança. Ei. É a esperança, entendeu? Ei. Das pernas finas, velho. Ó, com essa máquina vai me motivar a treinar a perna, viu, Toguro? Essa máquina vai me motivar. Ei, não arranha não, viu? Você não precisa de motivação. Cala tua boca, infeliz. Vai. Você não, você não precisa de motivação pra treinar a perna, você precisa de vergonha na cara. Puta que pariu. Bora, se eu morrer antes dos 120 kg, eu vou chegar pro diabo, manda lá pra cima. Tu tava onde, véi? Tu tava onde, véi? Levando que você não tava levando. Levando que você não tava levando. Foi empolado. Tá um pouco ali deitadinho no rosto. Agora foi empolado. Vai ter alguma coisa aí que você tá levando. Esse já tem duas pérolas dele. Esse gosta de levar, hein, cara. Ei, Cauã, gosta de levar, hein. O Alejo, e ele ri pra todo mundo aí, o Cauã, mas não pra mim. Aí é de fuder, mano. Ô, Bahia. Que isso, mano? Olha ali. Daí é o tamanho do meu tronco. Olha. É pra mim? É porque ele tá reclamando. Ei, ele pode ter perna, né? Porque ele é classe. Mas se tu se botar aqui pro mês superior, tu não vem, não bate não, pai, velho. Olha, quando eu passar perto do cuidado pro meu ombro não te machucar. Tá sendo assim, sim. Ei, Max! Essa máquina aí eu nunca vou te levar com o cu, mas ele é sozinho. Fica aqui, eu não tô passando agora. Pra de novo. Acho que ia pôr 10 máquinas, mano. Bora, bandido! Ah, cuidado o pino lá na quina. Ó, que vai baixar um pouquinho o pino lá. Deixa eu falar com ele aqui. Deixa baixar um pouquinho, ó. Eu vou baixar já, velho. Ó. O pino tá dentro da mão. Abaixa um pouco, traz um pouco lá. Aí, segurou! Esse lado aqui eu seguro a onda, vai lá. Vira ele aqui, ó, à direita pra gente. Aí. Vai pegar na. Se encosta aí, vai arregaçar. Como que tu manda o cara abaixar o trem se tu não tá botando força, velho? Tem que abaixar, ó, aqui. Vai, tem que virar a direita pra cá, mano. Não, mano, tem que aumentar, nem abaixar não. Tem que abaixar de vocês aí, ó. Isso abaixa aqui. E vir mais pra gente aqui. Nossa, tem que não abaixar não, mano. Subindo, mano. Aqui tá com a trinca, se soltar já era. Aí, você tem que suspender na mão tudo agora, mano. Senão vai estourar a pedra. Vai, vamos levantar a mão. Deixa eu pegar aqui embaixo. Calma aí. Aí tem que mandar ele abaixar lá, entendeu? Aí pega uma aqui, mano. Fala pra ele pra baixar lá. Aí, ó. Aí. Pode ficar com a tirada. Deixa eu segurar a onda. Vou deixar que eu tiro aqui. É melhor não botar no chão, tá aqui, pô. É pesado, mano. Não é, viado. Ele não pode soltar mais, não. Isso. Aí. Aí é bom, igual formiguinha, né, velho? Famosa frase, Matheus. A união dá o poder. É isso mesmo. Isso aí, fela, esse projetinho. Nossa, o Chico com champanhe, sem álcool. Ai, minha barriga até doeu agora, tá? Opa, pegou aí. Calma aí. Tem mais uma aqui. Onde que vai essa? Vou jogar lá no fundão lá, mano, pra deixar espaço aqui, né? Quem vai ver uma gigante. Ó, oh, cuidado aqui, ó, vai bater. Vai. O negócio tá feio, mano. É que tem 8, tem 12 pessoas aqui. 3 trabalham. Ei, do guincho! Ali, né? Toma pra cá. Puxa lá pra baixo. Vamos rodando ele, mano. Apoiou ali. Já fiz minha parte, já. Agora eu já levantei, viu? Aí
ainda bem que o senhor deixou eu tomar bomba, porque senão eu não ia aguentar esse trampo não. Pode vir, aí já deu, Foi? Cuidado a mão, mano, essa parte aqui é pra... Bem baixo. Vai já ele mais um pouco? Vai sim. Só esse aparelho aqui dá pra comprar um golzinho com as portas. Bora, porra pra cá. Ô, moleque. Toguro não quis comprar uma Hilux, investiu a Hilux na academia. Eu sou o Wesley, sabe que o Wesley. Piazinho aqui acordou cedo pra... Acordou 6 horas da manhã, eu falei, rapaz, quando eu chegar lá os aparelhos, já vão botar tudo pra cima. Ai, tu mente pra porra, velho. Tu é doido. Tu acordou cedo. Mente mais do que não tem que tirar, não, não faz nada ele. Tu tá pariu, só olhando véio. Pra gente. O homem pra inventar história. O Lazarento, assim. Lazarento não tá fazendo nada, piada? É que ele é gringo, pai. Gringo! Acorda mentindo já. Nossa, meu Deus. Que pariu, levanta a cama, tá contando 10 mentiras já. 10 mentiras. Vou até sair de perto que essa preguiça pode ser contagiosa. Tá maior, né? Muitas tretas. Vixe, muita tretas. Agora vai ser assim, viu, tropinha? Aqui quem tá na mansão maromba, com esses aparelhos modernos, quem não meteu o shape em um mês, não vai ficar achando que vai ficar dormindo aqui, morando aqui pra dormir 2 da manhã, acordar meio-dia, não. Isso vai mudar. Mais 2 da manhã que tá metendo. Duas, não, três, já vi você dormindo 4 da manhã. Nada, rapaz, tu fica se masturbando lá no X-Video de madrugada que eu fico lá. Eu vou passar pro quarto da Evelyn. Eu vou filmar. No dia que eu filmar, vai dar paia, velho. Vai lançar no grupo da academia. Eu nem faço as coisas. Ontem de madrugada, ô Baiano. Hã? Ontem de madrugada eu desci lá, eu quase não vou lá de madrugada. Tava um barulho tchuc. Dentro do quarto dele. É ele, pô. Rapaz. Olha, eu não fui, eu acho que eram os vizinhos lá no quarto. Vocês são os vizinhos. Porque, ó, isso nunca aconteceu. Se aconteceu ontem à noite, né? É porque nós temos dois moradores novos. Não, 3 da manhã a gente tava treinando. Ele saindo do banheiro, hein? 3 da manhã. Ele levantou e saiu do banheiro. Agora, acho que é ele fazendo barulho. Ave Maria. Ei, é que você vai treinar hoje nos aparelhos novos? Cara, eu vou treinar um pouco de tudo, mano. E a regra é essa, se não botar a perna, ó, roda. Tá vindo um leg aí, você usa? Ei. Ele com esses dois palitos aí, você quer ganhar de mina clássica. Dá pra te derrubar com um soco só. Fisiculturismo não é panturrilha não. Se chamava show de panturrilha. Ei, deixa só te falar. Quando tu entrou no físico... Zancanelli é prova. Zancanelli. Eu sou ciclista. É Olímpia e não tem panturrilha. E aí? O cavalo natural pra cá, né? Foi aquela faca com esse palito de dente aí. Palito de dente. Ele anda aqui, né? O peso do superior, ele tá tão grande em cima, tá ligado? Que se ele dobrar a perna, que é igual a pessoa quando treina a perna, que com a perna fadigada. Só dobra, que cai com tudo e quebra. Uma vez só. É muito pesado. Corta aqui, amizade. Não, corta não. Corta, não, corta não. Vai tomar não, corta aqui. Não, corta não. Bora. O ego tá ganhado, rapaz. Vixe Maria, olha. Abaixa um pouquinho. Já mandou uma mulher fazer a comida? Ela nem chegou ainda.
tem que ser na manha agora. Que na manha, não, mano? Não, parceiro, se não vai ter comida, a gente vai pegar peso. Eu acho que vai, calma. Tem comer, você não fica, não. Vai catabolizar aí, botando peso. Não, vai empurrar devagar. Bota o bicho aí. Aqui, ó. Viagem da minha viagem. Se o filho do baiano vier homem, vai chamar Jackson. Não, meu filho não vai ser cachorro, não. Vai ser, não. Não, tu é doido, é? Garoto panturrilha. Ô, cara, agora é sério, cara. Vambora, tô morrendo de vontade de alimentar. Panturrilha, foda. Mais três ainda. Vai, calma aí, falta umas ainda. Não, mas tu vai acelerar melhor, ué. Falta três. Não. Vai comprar marmita, velho. Não vou contar, não. Nem tomei café. Rapaz, ele fugiu, escapou. No meio do trabalho ele escapou. Eu ia falar, mas não falava, né? Porque senão é. Senão a galera, né? Me cora do tá, WhatsApp. Tem pessoas que eu tô assistindo. Ligado, então, por isso que eu não vou falar. Eu tô ligado. Quantas máquinas mas chegou aí? Pegaram, foi? Sem precisar falar. Oi? Chegou quantas máquinas aí, mas. Mais de 20 máquinas chegaram. Agora eu tenho desculpa pra não entregar tudo, né? Você, Matheus. Não é por falta de máquina, hein? Esses caras aí que só quer treinar superior, esquece de treinar perna. Que esse cara? A maioria. O Hércules tá me devendo um treino de perna desde que eu cheguei. E o último que falou isso daí apagou no treino com ela. Ele quase apagou, não foi? O Frodo, não foi? O Frodo? Ah, mas ele também tomou um monte de bagulho antes de treinar. Ah, vou abrir essa aqui, né? Já tô com a faca na mão. Acordou com um barulho? Não. Acordei porque eu não dormi mesmo. O serviço não acabou, agora que eu lembrei. Tem que montar ele ainda, né? Mas e a mobilidade dele, como é que é? Vai. Ver como é que é a biomecânica dele. Amplitude pra quem gosta. Ali, ó. Ah, mostra aqui pra galera, explica aí a amplitude. Ah, galera, depende da sua mobilidade de quadril e tornozelo, a gente consegue ajustar a máquina pra você descer menos ou descer mais, sem prejudicar a sua saúde articular. Eu desci no limite. Agora eu consigo descer o máximo que ela aguenta. O problema é só isso aqui, ó. E agora eu vou colocar isso aqui, ó. Pra aumentar um pouco. Quando você vai trabalhar com carga supramáxima também, cargas muito altas e poucas repetições, isso aí traz uma baita segurança pra você. Principalmente pra quem treina sozinho. Pra quem treina sozinho, isso é muito bom. Tem aquele outra, parceiro de treino pra dar uma moral. Aqui. Aí no segundo round ele você se preparou todo. Muito boa. Essa aqui é a primeira marca que eu vejo com esse ajuste de amplitude. Muito inteligente. Interessante isso aí. Dá pra aproveitar bem. Eu tô zangado que eu tô com fome, mano. Cortisol alto, hein? Nossa, nem tomei café. Na, hoje nós tacamos aqui, ó. Não, me dá essa coisa. Ô moço, dá pra ver pra pegar o frango, não? Tu correu, o Hércules falou que tu correu, pai. Não, eu corri mesmo, de fome. Não tomei café. O Hércules falou que você não aguenta porque você é menos físico, pai. Mano, vocês me acordaram, acordei já estressada, de TPM, não tomei café e vocês ainda vêm me zoar, mano. Nada, mano. Meu prato pequenininho aqui, ó. Cadê meu garfo? Hoje não tem dieta certa, mano. Sem café da manhã. Dieta? É, hoje em dia, hoje trabalho. Os caras querem dieta. Sabadão, todo mundo vai trabalhando. Vai perder o shape um dia, não, pai. Mas recuperado também não vai, não. Eu vou ali trocar de roupa, esperar os caras onde vocês vão encontrar. Ah, agora você. Não desliga essa câmera, mano. Pelo amor de Deus, não desliga pra trás que essa câmera ligada, não.
E aí, pai? Top, hein? Bom? Como que é seu nome? Fala pra galera aí. Emerson Petri da Veton. Gerente industrial aí, entregando mais um pacotinho aí da Veton aí. Você também, então, como gerente industrial, você tem muito conhecimento sobre como foi feita essas máquinas e como foi desenvolvida, pensando em qual, tipo, biomecânica aplicada em qual movimento? É. Biomecânica, estrutura, a gente chama vários atletas, né? Então tem em cima de normas, tudo bem detalhado pra gente poder entregar com a melhor performance, melhor qualidade. Legal isso aqui, hein, gente? Ela pega dos dois lados, entendeu? Não fica pendendo só pra um lado, não. O glute, vem pega dos dois esse aqui. Gostei, vou esperar montar pra treinar de noite hoje. Oi. Daqui eu jogo 60 quilos. Quero ver. 50 quilos, ficou. Fazer com 50 quilos, mano. Dá, tira um chapéu pra ti. Tira um chapéu. Não vai treinar, pô. Não vai treinar. Ó, tá, ativou total. Ativa total. Posterior, ativa total. Total os bichos aqui. Ó, muito bom. Cara, joga, deixa eu usar ela. Aqui tu tem opção de altura, tá? Tanto pro mais baixo como mais alto. Pode ver que aqui a biomecânica encaixou pra ti e pra ti. É, pra ele já não. É, pra ele já não. Daí o que acontece? Tu pode abaixar o banquinho no máximo aqui. Esse cara aqui, ó. Também a gente tem uma regulagem aqui, ó. Que quanto mais amplitude tu dá aqui, nossa, mano. Mais tu encurva, mais menos tu deixa o teu braço, porque assim, ó, pra ativar o posterior, ativar tu tem que deixar ele encurvado aqui. Esse é o lançamento, senhor, né? Esse é o lançamento. Lançamento. Quantos meses tem essa máquina, então? 3 meses. Vocês fazem o lançamento em quantos meses? Tem alguma meta? Cara, todo mês tá fazendo lançamento, né? Todo mês, né? Isso aí. O pessoal da engenharia lá trabalhando dia e noite, né? Os atletas do CT treinar, o Veral. É, o Veral, o Dark, né? Na Dark tem bastante máquina, né, Leitão? Saca. Referência, pô, você é louco. Sim. Fala demais. Essa aqui eu gosto pra caralho. Meu show do azul. Ó, essa máquina é boa. Ó, pode ver, como ficou pra ele aqui, ó. Pra ele já. Ela tem. Diferenciado, hein? Top pra caralho. Não chegou querer, ele é real, cara. Tá tipo. Parece com tua. Por quê? É o grandão. Parece com você, não parece? Não acho, não. Parece. Vai treinar, já quer treinar, já veio aqui atrás só treinar. Vou treinar já, quando terminar de montar, vou treinar. Óbvio que vou treinar. Acordou agora, Barbie? Você tá ouvindo o que você tá falando aqui, né? Falou o quê? Eu comprei um airsoft igual do Tobur no Mercado Livre e vai chegar. Vai ver se você chegar metendo louco no meu quarto daquele jeito lá. Quero o quê com tu? Vai tomar bala. Não, mas aí eu te pergunto, você acha que a gente ainda tá errado? Vocês virou despertador agora pra sair acordando os outros? Eu não vou falar nada não. Fazer um enxame daquele lá, quase quebrando a porta. Você acha que isso aqui veio pra cá sozinho? Quem que fez aquilo lá? Você acha que esse monte de peso subiu aqui com passe de mágica? Não, mas vocês queriam pra isso? Você vai ajudar ou vai só olhar? Vou só olhar. Tô zoando, amigo, relaxa. Os caras vão achar que eu tô querendo te queimar aqui já. Os caras sabem, os caras sempre falam isso. Os caras falam, o Matheus tá querendo causar discórdia, tá querendo queimar os outros. Parceiro, aqui é entretenimento. E que loucura foi aquela que eu quando eu vi vocês batendo, eu tava na cama de cima. Aí eu peguei e passei pra cama de baixo. Falei, não, vai me ver aqui. Aí eu escondi na cama de baixo. Você viu os pezão lá do negro? Aí pegou, o baiano pulou dando uma pirueta lá que eu não vi. Não, ele só passou pelo buraco ali. Aquilo ali é bandido, filho. Lá no Maranhão, lá roubava galinha no 12. E vai meter o shape, ó, a máquina nova aí, ó. Hoje é isso aí, pai. Então, tem que montar duas equipes, uma pra cuidar daí e outra daqui. Quem vai começar a organizar aqui. E aí o que sobrar de máquina aqui vai ficar aí. Tem gente já perguntando se dá pra treinar hoje ainda. Pô, vai dar. Pô. Muita fé. Hoje dá. É, já vamos começar a levar as anilhas. Levar os espelhos. Os que perguntam não querem vir ajudar, né? É, tem que vir. Já vou buscar um por um. Relaxa. Vamos somar, vamos. 2000 anos depois. 8 horas da noite. Mano, tô morto. O que você tem a dizer hoje? Oxi. Aqui na câmera aqui. Oi? O que você tem a dizer? Pô, nosso time venceu, pô. Vencemos.
Nosso time tava em campo, pô. Você é louco? Vestiu a camisa, um gol, 14 pô. Horas de trabalho aí, galera. Direto, pô. Teve uma pausa ali de intervalo ali pro almoço e garimpo de novo, pô. Mas olha aí, ó. Pô. Quem tem isso aqui, mano? Você é louco? Começamos com uma barra, um banco lá em cima, lá, pra treinar, pô. Cadê o El? Tá do outro lado ali, pô. Oi, cheguei. Fala pra galera aqui um pouco onde o pessoal da mansão treinava, pai. Chega aí. Pô. Você tem história aqui, pô. É, pô, a gente treinava lá, pô. MW, pô. É, a galera tava lá. Que horas a gente ia treinar lá, pai? Você dava a chave pra nós lá, você lembra? Era hora, não tinha hora. Qualquer... Queria treinar e podia ser 4. Que fosse, 4 da manhã. A galera tava disposta a treinar, hein? Época do Ramon. Era pô. Top, hein? Academia. Fazia um treino maneiro lá, hein? Mesmo dia que o Cariani foi lá, o Cariani e o Togus, os caras fizeram um treino passado lá, a galera tava em peso esse dia lá. A gente treinava lá, pô, a academia que a gente gostava de ir, a academia do Elton, mano. A gente chegou 20 máquinas aqui de membros inferiores, membros superiores, e a gente vai mostrar pra vocês qual que é o objetivo de cada máquina. Bora, Miguel, pessoal! Vai, Fred, vai, Fred, vamos brincar! O negócio é o seguinte, tropa, no começo desse vídeo, vocês viram que a gente tava dormindo, eu e o Betinho, e ele chegou lá metendo louco, pulou a janela igual um ladrão de galinha, e chegou arrebentando tudo lá, a porta, batendo, bora acordar. Agora nós vamos mostrar pra ele que nós é bagulho louco. Segue nós. É boa, primeira aí, porque ele acorda todo dia. Ficou batendo lá hoje na porta. Quero nem ver. Eita porra, vai todo mundo? Ele acorda todo mundo. Eita porra. Eu tô com essas atitudes. Eu só tô acompanhando. Já tá tentando tirar isso da reta pra não apanhar depois, né? Ele brincou foi com a tropa dos camelos famintos. Agora ele vai ver com quantos pau faz um Lamborghini. O que ela tá fazendo ali? Pegando água? Água gelada. Ele é louco. Quem tá? Ele já dá uma panelada na cabeça dele. Geladinha, rapaz, do bebedouro. Acordou meio assustado, entendeu? O bagulho é louco. Ah, tá todo molhado, encharcado, olha. Meu Deus. Ê, batata. Molhou. Levanta, homem. Ê, batata. Teve as mães. Olha, quer dormir molhadinho. A vingança foi feita, pronto. A vingança é um prato que se come esquentado no micro-ondas. Cara, se molhou um pouquinho também, né? Nossa, ia... ele tomou, quase tomou uma bicuda, parceiro. Você quase tomou uma bicuda ali. Ele fez assim, pá!
Olha. Aí, se eu fosse vocês, não dormiria essa noite. O meu quarto é fechadinho com senha. Eu fui acordar o Beto, ele dorme, ele tava dormindo assim, meio de ladinho, né? Aí eu fui assim, ó, nele, mano, ele fez assim, quase que dá uma bicuda. Caralho, tá alisando o Beto assim? Não, eu tô perto do assim. Nossa, tem que pôr meu tempo pra secar. Você segurou mais do que ele, viado. Olha. Jogar na cara dele. Ô, aí, cadê o Beto? Por que eu tô andando ainda? Cara forte. Bora. Não tô entendendo. Ô, o Will colocou os caras pra trabalhar. Agora eu vejo os caras entrar em campo, pai. Não é cara forte? Bora levar pra onde? Vamos levar lá pra trás, lá, ó. Onde fica Tiguan. Bora, Tigão! Bora, Fih, cadê? Quatro caras fortes. Agora vai por o que vocês. Aqui no lugar da esteira? Oi? Vai por o que a gente ainda vai primeiro tirar a esteira pra pensar e elaborar. O que a gente vai trazer pra cá? Ainda tá em análise. Bora, Cidão! Ó, não carregou? Vai, vai! Pega, eu e o senhor dá pra pegar, Betinho! Betinho! Vai, mano! Vai levar pra onde, pô? Vai, mano! Vai, mano! Seu quarto! Não carregou nada, mano! Vai! Tá beijando todo mundo, assim a galera fala que isso é muito fácil. Bora! Bora, Portão! Time reserva do Santa agora! Time reserva do Santa, vamos lá! Fala, caralho! Vambora, time reserva! Vambora! Ai, apaixonei nesses homens sarados, carregando peso. E aí, meu? Não é? Aí, ó.